We want the certainty of employment and the conditions of freedom. We desire to be freed from the dread of want. Você sair de um relacionamento abusivo é muito complicado. Nós, mulheres, temos o instinto maternal, né? De cuidar do outro e tudo mais. E a gente esquece da gente. Com o Instituto Divas, eu aprendi sobre o empoderamento da mulher. O empoderamento da mulher nada mais é do que a gente aprender a se amar, a se cuidar, a se valorizar. Mais depiladora, quem? Você pode ser? Hoje eu vejo o Instituto Divas como um meio das mulheres se autodesenvolver e se autoajudar. E a cada vez que eu ouço, que eu ouvi, né, na verdade, um tipo de depoimento da parte delas relacionado à vida que tiveram, o que elas tiveram que enfrentar na vida delas, e o que elas estão alcançando, isso para mim tem um grande valor. Nós mulheres estamos quebrando padrões, alcançando nossos objetivos, ocupando nosso lugar, exercendo algumas profissões que anteriormente era só homem que poderia ocupar. Hoje nós podemos fazer sim, mostramos que somos capazes, só esperamos ser bem reconhecida e de forma igualitária aos homens. A gente tem que realmente se valorizar, confiar em você, apesar que muitas escutam aí que você não é capaz, que você só serve para ficar em casa cuidando de menino. Enfim, não escutem isso, escutem a voz do seu coração e acreditem em vocês.